mulher, mano. Que mulher filha da mãe, hein? O movimento é grande, viu, pessoal? Imagina daqui a hora que o sol se pôr, que os romeiros vierem de Uberlândia. Então é isso. BR-365, quilômetro 596. Início do município de Indianópolis. É bonito, hein? E é antigona, hein? Rapaz, olha isso. Você viu a falta de atenção? O cara vinha olhando pra barraca, quase que acerta a traseira do outro. É. Eu não entendo por que que para, cara, no meio da BR, né? Mas você viu o cara do Corsinha? Quase, quase, viu?
Pessoal, vamos sentir a sensação dos romeiros andando a pé pela BR-365? Vem comigo. Olha que pôr do sol mais lindo aí. Pessoal, eu confesso que eu fiquei meio desconfortável. É muito perigoso. O caminhão passa, o vento é muito grande, chega a balançar a gente, você não se cuidar. É um perigo constante andar a pé aí nesse trecho aí. Eu não me senti muito confortável, não. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me.